Olá pessoal, tudo bem? Vocês viram que a Cláudia Raia anunciou que está grávida aos 55 anos de idade? Como que isso é possível? Ela diz, pelo menos no anúncio da gravidez, que ficou surpresa. Será que foi de maneira natural? Será que foi por fertilização in vitro? Bom, mas o mais importante, qual a probabilidade de uma mulher aos 55 anos de idade engravidar de maneira natural? E será que é possível engravidar após a menopausa? Vem comigo que eu vou te explicar tudo isso nesse vídeo, tá bom? Roda a vinheta! Olá, amigos do coração! Sou a doutora Patrícia Nevesiano, ginecologista e obstetra. Vocês viram que a Cláudia Raia, a atriz Cláudia Raia, anunciou que está grávida aos 55 anos de idade e que provavelmente ela engravidou de maneira natural. Pois é, mais ou menos uns 5 anos atrás, quando ela tinha 50 anos de idade, ela congelou óvulos com a intenção de engravidar de novo. Provável que a intenção dela era engravidar através de uma fertilização in vitro, que é de uma maneira não natural. Para quem não sabe, toda mulher depois dos 50 anos de idade que queira engravidar deve procurar uma clínica de reprodução assistida para passar por um parecer do Conselho Federal de Medicina para depois realizar todos os procedimentos para engravidar de maneira não natural. Essa mulher acima dos 50 anos de idade precisa realizar vários exames, passar por uma avaliação médica completa para mostrar que está apta para ter uma gestação com menos riscos. Não deixa de ter riscos, mas com menos riscos. A fertilização em uma mulher em torno lá dos seus 50 anos de idade pode ser feita com o óvulo dela mesma, né? Caso ela tenha congelado, ou com óvulos doados, como foi no ca o caso lá da atriz Viviane Araújo, que mais ou menos aí com uns 47 anos de idade engravidou e acabou de ganhar seu bebezinho esses dias atrás. Então, no caso do óvulo doado, né, ele é doado por uma mulher anônima, ou seja, ele tem o DNA de outra mulher e o espermatozoide pode ser do parceiro, no caso foi do marido da atriz Viviane Araújo. Aí, após a fertilização, o embrião que foi gerado no laboratório é inserido, é colocado na mulher que deseja gestar. A fertilização in vitro é um método que tem uma vantagem. Ele dá a possibilidade da gente analisar o embrião geneticamente. Isso é importante, por quê? Porque descarta possíveis alterações cromossômicas. Outro detalhe importante do procedimento de fertilização é que depois dos 42 anos de idade é mais difícil congelar os óvulos da própria mulher que deseja engravidar, porque as taxas de sucesso são muito baixas. Então, depois dos 45 anos, então, as chances de engravidar com o próprio óvulo são mais baixas ainda, em torno de 1%. Por isso, se você quer engravidar e deseja congelar os óvulos, faça isso antes dos 42 anos de idade. Eu diria que antes dos 40. Quanto mais jovem você fizer, mais chances de captar óvulos bons e com a idade mais jovem. Então, se você tem 30 anos de idade, seu óvulo tem 30 anos de idade. Se você tem 40, seu óvulo tem 40 anos. Eu vejo que muitas mulheres, né, as mulheres trabalham muito hoje, né, às vezes não tem um parceiro de vida, então elas desejam congelar para futuramente engravidar e pode ser através da fertilização. É o que está acontecendo, né, com o mercado de trabalho, com o aumento da expectativa de vida, muitas mulheres pensam em engravidar mais tarde, deixam esse sonho aí para mais tarde. Acontece também que muitas mulheres veem esse sonho interrompido, né, por causa da chegada da menopausa. Então, nesse período, muitas mulheres acreditam que não podem engravidar. De forma natural, não é possível mesmo depois da menopausa, tá? Porque os ovários não produzem mais hormônios e por isso eles não vão liberar óvulos para serem fecundados por um espermatozoide. Então, se a mulher deseja gestar, engravidar, a alternativa é recorrer a técnicas de reprodução assistida. E ela pode utilizar óvulos de doadoras, caso ela não tenha congelado seu próprio óvulo no momento ideal, né? Quando mais jovem.
tá? Aí o embrião, ele é transferido para o útero da mulher que quer engravidar, da receptora, após um preparo com hormônios, tá? São muitos hormônios para preparar o corpo da mulher para gestar após a menopausa, tá bom? Engravidar aos 50 anos de idade é considerado uma gestação de risco. Na verdade, pelo Ministério da Saúde, uma gravidez já pode ser classificada como de risco quando a mulher tem mais de 35 anos de idade. Você vê, a mulher tá com 35, tá jovem, com 50 tá jovem, tá bonita, aparentemente bonita, mas a partir dos 35 anos de idade é considerada uma gestante idosa já. Isso é cruel com a gente, né? E por quê, né? Por que que é de risco? Porque requer mais atenção do médico, mais atenção do obstetra, uma atenção especial, porque com o avanço da idade as doenças aumentam, tá? Então, os cuidados necessários incluem o monitoramento reforçado do ganho de peso, pelo risco de diabetes gestacional, o controle da pressão arterial, uma suplementação talvez melhor de nutrientes e o cuidado e manutenção aí de uma alimentação muito mais saudável, tá? Lembrando que mulheres aos 50 anos de idade já têm mais chances de ter comorbidades, como o diabetes, a hipertensão, o colesterol elevado e outras doenças que podem afetar a saúde da mãe e do bebê, tá bom? Após os 35 anos de idade, também há um risco maior de abortos e de bebês com alterações cromossômicas, como a síndrome de Down, a síndrome de Patau, a síndrome de Edwards. Quanto mais idade a mulher tiver, mais idade o óvulo tem, né? Então, mais chances de alterações cromossômicas. Então, mesmo que a mulher de 45 anos de idade seja uma atleta, como a Cláudia Raia, se cuide, aparente ter 30 anos de idade, uma pele bonita, o seu óvulo tem 45 anos de idade. E para engravidar de maneira natural, doutora, como é que a gente faz? Se você ainda não entrou na menopausa e tem mais ou menos 45 anos de idade, suas chances de engravidar é de 3% a cada mês de tentativa. É baixa. Então, após a menopausa, que é quando a mulher não menstrua há mais de um ano, as chances de engravidar são muito baixas, é quase zero. Né? Então, para você ter uma noção, uma mulher de 20 anos de idade tem 25% de chances de engravidar a cada mês de tentativa, enquanto uma mulher de 35 anos de idade tem 15% de chance de engravidar a cada mês de tentativa. Eu vou deixar uma tabelinha aqui para vocês. O tempo para a mulher é cruel em relação à fertilidade. Ainda bem que existem técnicas de fertilização para ajudar no sonho de muitas mulheres que querem ser mães após os 40, 45 anos de idade. Então, não deixe o tempo passar se você quer engravidar. Procure o seu médico ginecologista a tempo de poder agir para que você consiga engravidar com saúde, que seja de maneira natural ou não, tá? O recado de hoje é esse. Um beijo e tchau, tchau.